Hold on. Hold on? You are not alone. Hoje, Dia das Mães, aproveitando a oportunidade, mandando um abraço a todos, teremos aqui uma edição especial. Uma edição que homenageia cantores e cantoras já falecidas. Volta e meia somos surpreendidos por despedidas que gostaríamos que demorassem a acontecer. Recentemente, a música perdeu Belchior, perdeu Almir Guineto, Emílio Santiago, Jair Rodrigues, Prince e tantas outras. Tantos nomes de valor. Hoje, nas vozes dos amigos, colaboradores, cantores aqui de nossa região, iremos relembrar desde Cássia Heller a Cristiano Araújo, Calbi Peixoto a Elis Regina, Emílio Santiago a John Lennon, Tim Maia a Elvis Presley e assim por diante. O programa Canta Sorocaba vai ao ar aos domingos, 18 horas, é reprisado duas vezes na semana e também em todas as madrugadas. Isso significa que durante a semana estaremos juntos por 10 vezes durante uma hora. Programa com uma hora de duração. Para iniciar e iniciar bem essa nossa edição, chamo aqui nosso amigo Pedro Moura, figura das mais conhecidas, cantor da nossa cidade, cantor, tecladista. Chega aqui, Pedro Moura, por favor. Bem-vindo, Moura. Moura traz para nós um dos grandes sucessos de Emílio Santiago. Quem foi Emílio Santiago? Foi um advogado nascido no Rio de Janeiro no ano de 1954. Falecido em 2013, com 67 anos de idade. Em um congresso de otorrinos e cirurgiões de cabeça e pescoço, fonoaudiólogos comentaram que as análises técnicas de Emílio Santiago mostravam que o cantor tinha a voz mais perfeita do Brasil. Desejou ser diplomata, pois o incomodava o fato de não existirem negros nos quadros do Itamaraty. Faleceu em 7 de março de 2013, vítima de um acidente vascular cerebral. Relembraremos agora na voz do Pedro Moura um dos grandes sucessos. Um foi Saigon, esse outro, Verdade Chinesa, maravilhosa. Vamos lá, Pedro. Era só isso que eu queria da vida, uma cerveja, uma ilusão atrevida, que me dissesse uma verdade chinesa, com a intenção de um doce na boca. A tarde cai, noite levanta a magia. Quem sabe a gente vai se ver outro dia. Quem sabe o sonho vai ficar na conversa. Quem sabe até a vida pague essa promessa. Muita coisa a gente faz, seguindo o caminho que o mundo traçou, seguindo a notícia que alguém ensinou, seguindo a receita da vida normal. Mas o que é vida final? Será que é fazer o que o mestre mandou? É comer o pão que o diabo amassou, perdendo da vida o que tem de melhor. Senta, se acomoda, tá à vontade, tá em casa, toma um copo,
falta um tempo que a tristeza vai passar. Deixa pra amanhã, tem muito tempo. Se o que vale é o sentimento e o amor que a gente tem no coração. É só isso que eu queria da vida. Uma cerveja, uma ilusão atrevida, que me dissesse uma verdade chinesa, com a intenção de beijo doce na boca. A tarde cai, noite levanta a magia. Quem sabe a gente vai se ver outro dia. Quem sabe o sonho vai ficar na conversa. Quem sabe até a vida pague essa promessa. Muita coisa a gente faz, seguindo o caminho que o mundo traçou, seguindo a cartilha que alguém ensinou, seguindo a receita da vida normal. Mas o que é vida afinal? Será que é fazer o que o mestre mandou? É comer o pão que o diabo amassou, perdendo na vida o que tem de melhor? Senta, se acomoda, à vontade, tá em casa, toma um copo, dá um tempo que a tristeza vai passar. Deixa pra amanhã, tem muito tempo. O que vale é o sentimento e o amor que a gente tem no coração. Senta, se acomoda, à vontade, em casa, toma um copo, dá um tempo que a tristeza vai passar. Deixa pra amanhã, tem muito tempo. Se o que vale é o sentimento e o amor que a gente tem no coração. Senta, se acomoda, à vontade, tá em casa, toma um copo, dá um tempo que a tristeza vai passar. E o amor que a gente tem no coração. Obrigado. Paulo, é uma alegria muito grande estar aqui com você e com o pessoal aí. Muito gostoso, viu? Obrigado pelo convite. Nós é que agradecemos, Ora. Ora, você tem uma agenda, né? Você atende festas, bailes. Como é que está? Faço recantos, Recanto Santo Antônio do Petrônio em Mairim, que faço Recanto Sol Maior em Ibiúna, uhum. Toda a região. Aqui em Sorocaba eu canto no CUP, toda noite de sexta-feira, faço o há 9 anos. Maravilha. Deixa o número de telefone, por favor. 15-99708-1229. Repetindo, 99708-1229. Mais uma vez, muito obrigado, Moura. Eu que agradeço. Mais uma vez de coração. Programa Canta Sorocaba, mostrando os talentos aqui da nossa região. Esse programa, essa edição especial, homenageia cantores e cantoras já falecidos. Convido a vocês que conheçam, quem ainda não conhece, o Vini. Por favor, Vini Kenton, chegue até aqui. Tudo bom? Bem-vindo. Bem-vindo. Obrigado. Gente, o Vini homenageia hoje um dos grandes nomes da música a nível mundial. John Lennon, nascido em Liverpool em 1940, faleceu aos 40 anos de idade, e ele foi, junto com Paul McCartney, uma das duplas mais importantes de compositores do século XX. Foi um dos fundadores da banda britânica The Beatles. Foi considerado pela revista britânica Rolling Stones o quinto melhor cantor de todos os tempos. Em 8/12/1980, foi assassinado por um fã com 4 tiros. Mark Chapman, que considerou blasfêmia as declarações de John Lennon, que se dizia mais popular que Jesus Cristo, e por dizer que não acreditava em Jesus. E dizer também
que os céus, em sentido espiritual, não existiam. Figura polêmica, figura marcante, homenageada, é relembrada e homenageada agora pelo Vinnie Kenton, uma das suas obras-primas, Imagine. Curtam aí com que o Vinnie. Que resposta, hein? Que resposta. Boa sorte. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. And no religion too. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you join us and the world will live as one. Imagine no possessions. I wonder if you can. No need for greed or hunger. A brotherhood of man. Imagine all the people sharing all the world. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you join us and the world will live as one. Obrigado. Parabéns, Vini. Obrigado. Vini. Pois não. Conte um pouco para nós quem é Vinnie Kenton. Vinnie Kenton, artista sorocabano. Sim. Eu sou cantor oficial, certificado no SNPJ, tô brincando. Sou cantor, dançarino, compositor, ator, e por aí vai, todos os meios que envolvem a arte. E agora eu tô começando a minha carreira como cantor. Já tenho trabalhado, tenho dois clipes, quem quiser assistir lá, é só colocar Vinnie Kenton no Facebook e YouTube. Maravilha, é isso, tenho visto. Uhum. Um número de telefone, pode ser? Claro, 99602... Vou deixar outro, que esse eu esqueci. 99103-2158. Maravilha. Muito obrigado. Eu que mais agradeço. Uma vez, de coração, sempre eu muito que agradeço. Prestativo. Eu que agradeço. Convite, um abraço. Sempre. O programa Canta Sorocaba está de volta, gente. Chamando agora alguém que nos foi muito marcante no ano de 2015. Ela foi a vencedora do nosso concurso anual de karaokê lá na Choperia 566. Chamo aqui para que faça a sua homenagem a mais um dos grandes nomes da nossa música que não estão mais conosco. Priscila de Andrade Graça. Chega aqui, Priscila, por favor. Bem-vinda. Obrigado pela presença, viu? Eu que agradeço, Paulinho. Estou até emocionada hoje. Você que nos emociona. Obrigada.
Priscila homenageia Jessé. Jessé Florentino dos Santos, nascido em Niterói em 52. Criado em Brasília, mudou-se para São Paulo e foi crooner em boates. Integrou o grupo Placa Luminosa, animando bailes por todo o Brasil. Nos anos 70, gravou em inglês com o pseudônimo Tony Stevens. Foi revelado ao grande público no festival MPB Shell da Rede Globo, ganhando o prêmio de melhor intérprete com Porto Solidão. Em 29/3/93, morreu vítima de traumatismo craniano, sofrido num acidente de carro na Castelo Branco, na altura de Ourinhos, no caminho para o seu show em Terra Rica, no Paraná. Um nome marcante que a gente relembra agora na voz da Priscila Andrade Graça, Porto Solidão. Vamos lá. Se um veleiro repousasse na palma da minha mão, sopraria com sentimento e deixaria seguir sempre rumo ao meu coração. Meu coração, a calma de um mar que guarda tamanhos segredos, diversos naufragados e sem tempo. Rimas de ventos e velas, vida que vem, que vai, a solidão que fica e entra, me arremessando contra o cais. Rimas de ventos e velas, vida que vem, que vai, a solidão que fica e entra, me arremessando contra o cais. Se um veleiro repousasse na palma da minha mão, sopraria com sentimento e deixaria seguir sempre rumo ao meu coração. Meu coração, a calma de um mar que guarda tamanhos segredos, diversos naufragados e sem tempo. Rimas de ventos e velas, vida que vem, que vai, a solidão que fica e entra, me arremessando contra o cais. Rimas de ventos e velas, vida que vem, que vai, a solidão que fica e entra, me arremessando contra o cais. Rimas de ventos e velas, arremessando contra o cais. Rimas de ventos e velas, vida que vem, que vai, a solidão que fica e entra, me arremessando contra o cais. Rimas, a solidão que fica e entra, me arremessando contra o cais. Rimas, oh, a solidão que fica e entra, me arremessando contra o cais.
sempre alcança. Obrigada, obrigada. Priscila, hoje faz parte da banda Face Nova, é isso mesmo? Faço parte da banda Face Nova junto com o Almir. Fica toda a turminha lá. Cobrem casamento, festas. Nós fazemos casamentos, jantares dançantes. Sexta-feira tivemos ali no Maeda. Sábado agora nós tivemos com o Rotary Club. Junho, maio, junho está tomado já, graças a Deus. O contato da banda qual é? Olha, está no 15-997-14-4697. E lá no Facebook você pode ir lá curtir também os vídeos da banda, né? Banda Face Nova Sorocaba. Vai lá dar uma curtida lá. Maravilha. Mais uma vez, muito obrigado. Obrigada, muito bem-vinda, viu? Obrigada a você, Paulinho. Amém. Obrigado. Convido agora para uma apresentação super especial. Aquele que nos acompanha desde que era um menino. Participante ativo lá dos concursos anuais do 566. Chamo aqui para vocês, para quem eventualmente ainda não o conhece, meu amiguinho Rick Alisson. Por favor, Rick. Boa tarde a todos. Bem-vindo, viu, Rick? Tudo bem? Tudo bem. Rick, por favor, Rick, nos fale um pouco sobre esse gosto seu, considerado... Excêntrico. Um excêntrico para a idade, né? Você era muito menino e era vidrado no Elvis Presley, paramentado, né? Sim, e é engraçado que foi super autodidata, desde os 6 anos de idade, procurando saber sobre Elvis Presley, Frank Sinatra, Johnny Cash. E eu sempre gostei bastante desse tipo de música, sabe? Mais clássicos. Que legal. Elvis Aaron Presley, 42 anos de idade. Vendeu 1 bilhão de álbuns. Músico e ator norte-americano, denominado Rei do Rock, um dos pioneiros do rock and roll. Uma de suas maiores virtudes era a voz, devido ao seu alcance vocal, que atingia notas de difícil alcance para um cantor popular. Sua morte, em 16 de agosto de 77, causada por colapso fulminante associado à disfunção cardíaca, surpreendeu o mundo, provocando comoção como poucas vezes vistas em nossa cultura musical. A gente confere agora Rick Alisson interpretando um dos grandes sucessos do Rei do Rock, Kiss Me Quick. Vamos lá. Bora lá. Kiss me quick, while we still have this feeling. Hold me close and never let me go. 'Cause tomorrow's can be so uncertain. Love can fly and we just want me. Kiss me quick because I love you so. Kiss me quick and make my heart go crazy. Side by side and whisper oh so low. Tell me that tonight will last forever. Say that you will leave me never. Kiss me quick because I love you so. Let the band play. Let's keep on praying, and that will never stop. Kiss me quick, I just can't stand this road. Because your lips are lips I want you to know. For that kiss will open heaven's door. We'll stay there forevermore. So kiss me quick because I love you so. So let the band play while we are swaying. Let's keep on praying that we'll never stop. Kiss me quick, I just can't stand this world. Because your lips are inside.
Cause I love you so. Don't kiss me quick, but because I love you so. Obrigado. Uau. Esse é Rick Allison. Yane, mamãe? Bom, minha mãe não pôde estar aqui pois hoje, infelizmente. Aproveito que hoje é dia das mães, manda um abração pra ela. Bom, mãe, um beijo. Você sabe que eu te amo pra caramba, mais que tudo nesse mundo. Que legal. Um número de contato, por favor, Rick. Bom, meu contato é 15-996-517148. Maravilha. Mais uma vez, muito obrigado, muito bem-vindo. Eu que agradeço, Paulo. Sempre um coração. Prazer. Bem-vindo. Gente, está de volta o programa Canta Sorocaba, chamando agora, nesse nosso programa especial, uma das grandes revelações aqui da nossa cidade, alguém que nos é muito, sempre muito bem-vinda, aí numa fase de ascensão na carreira, e apesar da pouca idade, 15 aninhos de idade, vem se destacando e muito e com muito humor. Muito merecimento. Convido para que chegue aqui a nossa amiga Luana Silva. Por favor, Luana. Luana é vice-campeã do nosso concurso lá de 2015, lá no 566. Maravilha. Ela que se destacou recentemente no programa do João Kleber, né? Ganhou ali o programa, ganhou um contrato com gravadora. Super merecido. Luana traz para nós algo que nos remete a muitos anos de idade, a muitos anos atrás. Cascatinha e Inhana. Era a dupla formada por Francisco dos Santos e Ana Eufrosina da Silva. Ele de Araraquara e ela de Araras. Francisco fez dupla com Natalino, que tinha o nome artístico de Chope. E como Cascatinha era uma marca de cerveja famosa na época, formou-se a dupla Chope e Cascatinha. Posteriormente, com o fim dessa dupla, a esposa Ana, já com o nome artístico de Inhana, fez aquela dupla que se tornou famosa no Brasil inteiro. Entre seus grandes sucessos, Índia, Meu Primeiro Amor, Saudade, palavra triste, quando se perde. E essa que a gente confere agora, essa obra, cantada por várias gerações, vamos conferir Colcha de Retalhos, com a Luana Silva. Vamos lá. Thank you.
noite. Mas quando chega no frio, no teu corpo inteiro, tu há de lembrar da noite também. Nenhuma surpresa, né, gente? Essa é Luana Silva, mais uma vez. Muito obrigado. E, por favor, Luana, deixa um número de contato. Eu que agradeço. O meu número de contato é 15-997-32-5383. 15-997-32-5383. TV Com, canal 7 da NET. Recebendo agora um grande amigo, um velho amigo, a quem muito devemos. Colaborador da casa, produtor musical, descobridor de talentos. Chega aqui, meu amigo Sidney Ramos, por favor. Valeu. Estamos chegando, sim. Obrigado, plateia. Os aplausos da plateia. Muito obrigado. E aí, Paulo? Obrigado, beleza? Sidney. Mais uma vez, muito obrigado pela presença. Poxa, que é isso? Prazer é meu. Bem-vindo. Eu é que agradeço. Sidney, relembraremos na sua voz alguém que perdemos recentemente, né? Recentemente. Jerry Adriani. Nome artístico de Jair Alves de Souza, nascido em 47. Esse nome artístico deveu-se a uma junção dos nomes de Jerry Lewis, ator americano, com Adriano Celentano, cantor italiano. Jerry foi apresentador do programa Excelsior a Gogô, na antiga TV Excelsior, e também da Grande Parada, na TV Tupi. Foi ele quem levou Raul Seixas para o Rio de Janeiro. Esse se tornou seu produtor musical até o início da carreira solo. Voz e estilos inconfundíveis. Conferimos agora essa homenagem do Sidney a Jerry Adriani, um dos grandes ídolos da música na época da Jovem Guarda. Vamos conferir. Até já. Vamos lá, Paulo. Querida, quero lhe dizer que toda a minha vida entreguei a você. Procuro olvidar o que lhe fiz. Querida, perdoa. Querida, não vá. Oh, querida, relembre os momentos tão felizes que juntos passamos sobre a luz do luar. Diga ao menos, meu bem, que de mim não tem mais rancor, para que eu possa esquecer todo o meu amargor. Querida, você não sabe como eu me sinto. Nem não pula mais ao meu lado. As minhas noites são tão frias. As minhas horas tão vazias. Se você voltasse, se você voltasse, tão feliz eu seria. Relembre os momentos tão felizes que juntinhos passamos sobre a luz do luar. Diga ao menos, meu bem, que de mim não tem mais ancor, para que eu possa esquecer todo o meu amargor, para que eu possa esquecer todo o meu amargor, para que eu possa esquecer todo o meu amargor. Obrigado pelos aplausos, obrigado. Queria lembrar com muito carinho a minha mãezinha que está no céu. E quero homenagear todas as mães do mundo, do mundo. Sem elas, a gente não, nós não estaríamos aqui, tá?
Um feliz Dia das Mães a todas as mães do mundo, não só de Sorocaba, não só do Brasil, de todo mundo, tá? Feliz, feliz Dia das Mães. E aí, cara? Estamos aí, sempre na música, sempre amando a música. Ajudando a revelar talentos. Ajudando, isso. Me formei professor de canto, e o pessoal vai em casa, e hoje eu trouxe uma fera aí. Hoje, aliás, eu estava comparando você ao Tite, viu? Ó, um timaço, que né? Que seleção que está aí. Parabéns a todos os cantores aí, hein? É só jogar o jogo de camisas para cima, oxa, que quem pegar forma um belo time. Realmente. Valeu. Cid, muito obrigado. Que viu? É isso, a hora que precisar estamos aqui. Eu sei. Muito obrigado, Cid. Valeu. Tchau. Eu gostaria agora de uma pausa no tema desse programa para que eu faça uma homenagem à data. E eu imagino que eu estarei em nome de tantas e tantas pessoas que não mais desfrutam da companhia delas ao seu lado, né? Eu queria aqui me atrever a interpretar um grande sucesso do Agnaldo Timóteo, gente, em homenagem às mães. E espero que me acompanhem e que gostem, tá bom, gente? Mamãe. Da obra de Charles Aznavour. O véu da noite vai chegar e docemente vai nublar os olhos meigos de mamãe. E vendo a vida se apagar e tendo amor a transbordar, repete ainda uma oração, tremendo os lábios de emoção. Ao ver que estou a soluçar e uma lágrima rolar, me pegue cheia de ternura, que lhe dedique uma canção. Ai, mamãe. Vejo em seu rosto angelical que Deus a chama para si, me castigando. Ai, mamãe. Santa Maria envolverá com sua luz celestial, e a voz de um anjo cantará a suave Ave Maria. Ave Maria. Há tanto amor, tanta bondade em seu viver, ó mamãe. Enquanto a vida em mim florir, tua lembrança há de existir. Vejo em seu rosto angelical que Deus a chama para si, me castigando, ó mamãe. Santa Maria envolverá com sua luz celestial, e a voz de um anjo cantará a suave Ave Maria. Ave Maria, hás de seguir sempre ao meu lado enquanto eu vivo, mamãe. Quando chorar, quando sorrir, relembrarei, ai, mamãe.
jamais, jamais, jamais te afastará. Obrigado, gente. Gente, de volta ao programa Canta Sorocaba, tendo agora o prazer de trazer um amigo de longa data, hoje morador lá da cidade de São Roque, um tenor, Marcos Veronese. Por favor, chega aqui, Marquinhos. Mais uma vez, obrigado pela presença, pela consideração. Marcos nos homenageia, Marcos homenageia hoje um grande nome da música internacional. Malcolm Roberts, nascido na Inglaterra em 1944, falecido em 2003. Fez sua estreia fonográfica em 1967 e em 69 viria a consagração no local mais inesperado, o Brasil. Representante britânico no Festival Internacional da Canção, ele interpretou Love Is All e tornou-se o favorito do público, que se encantou e mesmo com todo o apoio da plateia, obteve apenas o terceiro lugar, o que fez com que as 40 mil pessoas presentes no Maracanãzinho vaiassem impiedosamente o júri e os vencedores. A pedidos, ele repetiu seu número e foi aplaudido ininterruptamente por 20 minutos. Malcolm Roberts, vamos relembrar agora na voz do Marcos Veronese. Obrigado, boa sorte, Paulo. E parabéns pela escolha. Ofereço a todas as mães, né? Feliz Dia das Mães, a minha principalmente. Yesterday, I knew the games you play. I thought I knew the way life was meant to be. And now there's you. Oh,
Obrigado. Você não sabe brincar. Imagina. Obrigado, parabéns, Paulo. Viu, muito obrigado. Viu? Parabéns mesmo. Obrigado. Daqui 15 dias a gente volta a gravar. Eu gostaria de sua participação. Com certeza. Com um desafio. Eu queria ver novamente você cantando Nessun Dorma. Ah, com certeza. Luciano tudo Pavarotti. Aquela canto sim. Turma. Com o maior prazer. Obrigado pela oportunidade. Viu? Um número para contato, por favor. Ah, pois não. É 972285574. Né? Maravilha. Muito obrigado, Paulo. Obrigado, Marcos. Obrigado a todos. Feliz Dia das Mães, né? E vamos lá. Até a próxima. Obrigado. O programa Canta Sorocaba volta já. Hold on. You are not alone. Gente, o programa Canta Sorocaba chega agora a uma homenagem àquele que reclamava muito do retorno, né, gente? Não era muito afeito aos horários e compromissos, criou fama por isso, mas isso em nada abalou o seu prestígio, em nada abalou a sua fama. Tim Maia é homenageado aqui pela grande Ângela Maria. Por favor, Ângela, chega aqui. Boa tarde, gente. Boa tarde. Obrigado, Ângela. Obrigado pela presença, viu? Ângela, Sebastião Rodrigues Maia, nascido em 42, introduziu o estilo soul na MPB e foi reconhecido mundialmente como um dos maiores ícones da música no Brasil. Suas músicas eram marcadas pela rouquidão de sua voz, sempre grave e carregada, obtendo grande vendagem e consagrando muitos sucessos. E a Ângela nos lembra Leva, uma música marcante. Olha, na carreira, hein? De Tim Maia. Deus, vamos conferir. Para todas as mães, um feliz dia. Bem lembrado. Muito obrigado. Descobridor dos Sete Mares. Foi bom eu ficar com você o ano inteiro. Pode crer, foi legal te encontrar. Foi amor verdadeiro. É bom acordar com você quando amanhece o dia. A vontade de te agradar, te trazer alegria. Tão bom encontrar com você sem ter hora.
amor bem baixinho quando é madrugada. Tão bom eu poder despertar em você fantasias, te envolver, te acender, te ligar, te fazer companhia. Leva o meu som contigo, leva e me faz a tua festa. Quero ver você feliz. Leva o meu som contigo, leva e me faz a tua festa. Quero ver você feliz. É bom quando estou com você numa turma de amigos, e depois da canção você fica escutando o que eu digo. No carro, na rua, no bar, estou sempre contigo. Toda vez que você precisar, você tem um amigo. Estou pro que der e vier, conte sempre comigo. Pela estrada buscando emoções, despertando sentido. Com você primavera, verão, no outono ou no inverno, nosso caso de amor tem sabor de um sonho eterno. Leva o meu som contigo, leva e me faz a tua festa. Quero ver você feliz. Leva o meu som contigo, leva e me faz a tua festa. Quero ver você feliz. Leva o meu som contigo, leva e me faz a tua festa. Quero ver você feliz. Leva o meu som contigo, leva e me faz a tua festa. Quero ver você feliz. Leva o meu som contigo, leva e me faz a tua festa. Quero ver vocês felizes. Muito obrigado, muito obrigado. Deus abençoe a todos e feliz Dia das Mães. Ângela, parabéns. Maravilha, viu, Ângela? Você poderia deixar o número de contato, Ângela? Pode ser, por favor? 30-21-9479. 30-21-9479. 9479. Parabéns, Ângela. Belíssima apresentação. Valeu mesmo. Amém, amém. Gente, eu queria mais uma salva de palmas contínua para todos aqueles que participaram aqui, que abrilhantaram essa nossa tarde. Valeu. Feliz Dia das Mães para todos. O programa Canta Sorocaba está chegando ao final. Semana que vem a gente está de volta. Lembrando que o Canta Sorocaba entra nos domingos às 18 horas e tem repeteco todos os dias da semana. Tá bem, gente? Obrigado, boa semana a todos.